tá o proprietário da Torre no Talo. É o homem do camping, viu? Grafique, né? Então, cara, o seu sistemazinho com 2 de 12, grave de 18. Grave de 15. De 15, né? Então, pra esse espaço aí também tem que ser algo que dê certinho. Mostra aqui com seus equipamentos. O que é que se contém aí, além desses LTS? Aqui é 2 MB1K8, 900 RPM. 2 coletão da Eros, 405 da Trio. 2 TI 220. O grave é Hard Power de 1750. E esse grave aqui, no caso, tem 2 médios de 12, né? Ele tá suprindo legal, tá chegando legal. Tá, minha necessidade ele supre. É como a gente fala, né? Tem que agradar o dono do som, o restante. Então você usa ele, o médio chega tudo certinho, os drive também, e o grave acompanha bonitinho. Chega. Caixa projetada certinha, chega do manual. Na melhor. Sistemazinho já no rack, coisa que prático, né? Para não ter muito trabalho para poder ocupar muito espaço do carro. Tá usando uma bateria só aqui? É, uma bateria de 105. Ligada De com 105. a carro. E a fonte de Fonte 100. 100. 3000 por grave. 3000 MD? MD 3000. Esse aqui já é o Stetson. 800 para os drive. O som chega legal, todo agradando, todo certinho, né? Mas um sistemazinho top feito aqui na Audio Car. Em breve eu vou estar mostrando outros modelos para vocês aí. Vamos ver o bicho tocando. Essa é pra tocar no paredão, hein? Na pegada do gordinho, hein? Na Bahia assim, hein? Eu vou mandar o refrão, não precisa de citrar. Vou mandar o refrão, não precisa de citrar. Do anão de uísque no modo pedindo bravo. Alta de playboy, balança aí, vai. E joga a mão pra cima, só quem tá solteiro aí. E faz o sinal de dar amizade.